Tá com saudade da bola rolando nos gramados nacionais? Calma que a espera está no fim! Vem aí os campeonatos estaduais no pacote Premier! Bateu pro gol! Tem novidade irada nas noites do Uhu! E também conheço os destaques de 2016 no pacote Telecine. E pros pequenos, os destaques dos canais infantis nessa saideira das férias. Legal! Quer ver filmes na palma da mão? Com a TV On é fácil! Olá, bem-vindos ao seu programa assinante Algar Telecom. E vamos começar com uma explicação muito importante. As vantagens de ter um pacote HD na sua assinatura. Sabe o que muda na sua TV? Muda tudo. Olha só. Isso mesmo, Natália. Muda tudo mesmo. Pra começar, a imagem é mais nítida. As cores são mais vibrantes e você vê melhor os detalhes. Coisas extraordinárias só acontecem a pessoas extraordinárias. E o som? Esse é um show à parte. Sistema Dolby Stereo. Muito mais força e envolvimento naquelas cenas de ação que o cinema mostra tão bem. Ela é tão linda, né? E pra ficar mais claro, nós vamos dar um exemplo, viu, Natália? Veja essas duas TVs, lado a lado. Na da esquerda temos a imagem SD e na direita a HD. Nas imagens em SD ficam essas barras pretas nas laterais ou em cima e embaixo. Já na TV com pacote HD, a imagem está totalmente em alta definição, mais colorida e ocupando a tela toda. Resumindo, para você ter um show de som e imagem com a melhor qualidade, só com os pacotes HD da Algar Telecom. Tranquilo, pô, massa, super firmeza, mano. Está na rua, precisou ir até uma loja Algar Telecom, mas não sabe onde é que tem uma? Essa é fácil. Com o nosso aplicativo, você encontra a loja mais próxima de você. Faça o seu login, o mesmo que você utiliza no nosso site. Na segunda página, clique em Nossas Lojas e, em seguida, Loja Mais Próxima. Pronto, aparecerá no mapa a loja mais perto de você. Mas é bom explicar que, para ter essa facilidade, você precisa deixar o serviço de localização do seu smartphone ligado, tá bom? Deixa eu fazer uma pergunta. Tá com saudade do futebol nacional? Então fique tranquilo, porque essa saudade já vai terminar. Os campeonatos estaduais estão chegando com tudo. Isso aí, Natália. O futebol brazuca já tá voltando. E pro assinante Algar Telecom garantir que vai estar no camarote do sofá vendo tudinho, tem que assinar o pacote Premier. Bateu pro gol! Com ele você tem todos os lances dos campeonatos mineiro, gaúcho, carioca e paulista. E já garante ingresso pro Brasileirão 2016. Ligue já para 0800 942 2009 ou visite uma de nossas lojas e assine o pacote Premier. Com ele você não perde um só jogo. Ah, esqueci um super detalhe. O camarote não é só em casa, não. Com a TV On, você pode ver os jogos onde estiver no Premier Play. Não perca mais tempo. Assine já! Tem novidade irada lá no Uhu. Suspense, terror, drama, ação, humor e aventura. O seu final de noite jamais será o mesmo com os programas com selo de qualidade do Travel Channel aqui no Uhu. Dangerous Grounds, Ghost Adventures, Hotel Impossible, Insane Coastal War, Toy Hunter e Trip Flip. De segunda a sábado, às 11h30 da noite. Viaje com a gente sem sair do sofá. Com o pacote que tem cinema o tempo todo, você não perde nenhum sucesso da telona. Confira os destaques da rede Telecine para 2016. Música.
Oh, Walter, look! These adorable little freaks are headed to Orlando, too. There's no use crying. Já casar pra tua vida entrar num outro lugar. I'm on a mission. Essa é pra garotada, uma seleção imperdível pra aproveitar o final das férias. É, Natália, nessa saideira das férias separamos três atrações iradas pra criançada. No Gloob, três amigos desvendam mistérios de todos os tipos, inclusive quando tem bruxaria no meio. A gente tem que investigar esse sumiço misterioso. Afinal, eles são os imbatíveis, os invencíveis, os inabaláveis detetives do Prédio Azul. No Disney XD, a opressão imperial em Lothal se fortalece. O número de rebeldes cresce, mas também o de seus inimigos. Na segunda temporada de Star Wars Rebels, vidas passadas serão reveladas. E o destino dos nossos heróis será mudado para sempre. E para fechar nossa seleção, no Discovery Kids o destaque é o Show da Luna. Nossa amiga se chama Luna, que quer dizer lua em espanhol. E ela brilha de segunda a sexta no Discovery Kids, com muita diversão e cor, junto de seus amigos. Luna! O canal Space tem adrenalina de sobra, também na tela do seu computador, com a TV On. Acesse algartelecom.com.br/TVOn. Vá até Space Go, clique em saber como acessar esse conteúdo. Siga os passos e você será direcionado para o site do Space Go. Clique em entrar, depois em Algar Telecom. E insira seu login e senha, o mesmo que você utiliza no nosso site. Pronto! Agora você pode assistir a filmes, séries e desfrutar de muita adrenalina aí na tela do seu computador. E para turbinar o seu computador com a adrenalina do Space Go, você tem que ter o canal Space no seu plano de TV, ok? Ligue 0800-942-2009 e assine já! O BBB voltou e com ele a vontade de dar aquela espiadinha. O que você faria? Aonde iria chegar? Só com o pacote BBB você tem imagens ao vivo 24 horas e descobre antes os rumos desse jogo imprevisível. Nossa, você sabia? Ligue para 0800-942-2009 e fique por dentro de tudo o que acontece na casa mais vigiada do Brasil. Não perca tempo, assine já! Nosso programa passou rapidinho, mas em nossas redes sociais você continua sabendo das novidades da sua TV. Eu volto já. Tchau, tchau.